Raise your glasses up, make some noise for more. Give me more, turn the party up until we hit the floor. Hit the floor. Salve galera de Naruto, tranquilo como um grilo? Aqui quem fala é Mad Max. E que porra de atualização é essa, meu amigo? Que merda! É lamentável. A atualização tá tão ruim que eu não vou nem comentar nada sobre ela. Evento ruim, evento ruim, evento ruim, evento bosta, evento mais ou menos, evento bosta, evento bosta. E Naruto veio na porra do evento de novo. 4 semanas seguidas vendo Naruto e eu gastei 12k de cupom aqui nesse servidor e não... Veja bem, se não tem que mandar matar uma desgraça dessa. Uma coisa que ainda salva essa atualização é a Ino traje de verão no eventinho do gato, mas eu não vou ter cupom pra ela. Então o que, que nós vamos fazer? Eu vou dar uma de Lau aqui, beleza? Quando eu falo isso, eu tô louco. Não, eu não tô louco. Qual é a meta do canal? É 20k de cupom daqui a 2, 3 meses? Não, daqui a 4 meses, vai. 20k de cupom. Você é free, você chegou agora de paraquedas nesse canal, meu amigo. Aqui nós somos sofredores, somos tranca level e tomamos muito no cu por causa dessa porra dessa Oasis. Mas assim, a gente joga porque... não sei porque a gente ainda joga essa porra, mas é isso aí. Então o que acontece? Vamos lá, vamos fazer um negocinho aqui. Eu já fiz um vídeo sobre como conseguir cupons no Free, mas eu tenho que atualizar esse vídeo porque eu tava na 4, a gente tava na 4.0, né? Eu vou fazer um vídeo falando sobre isso. Eu no 37 aqui, na minha continha cagada, tô level 68. Eu falei no último vídeo que o alvo da meta, que bosta. O alvo da conta agora é juntar cupom de novo pra upar força. E se pá, a gente pega uma Kona Anjo, uma pega ali um Itachiedo futuramente. E eu tenho selamentos aqui, eu tô com 100 e pouquinho selamentos, deixa eu ver. 107 selamentos. Então vamos guardar para um baú de Inchuri que Edo, sei lá, talvez do Fu, a da Fu, né, que vem o Yagura Edo ou a Fu Edo. Ou então volta pro Han Edo, sei lá. Vamos ver o que a gente faz aí. Então, eu tô com 30 cupons hoje. Eu já fiz transporte? Não lembro se eu fiz transporte hoje. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Já fiz transporte, já torrei os cupons. Hoje é dia... que dia é hoje? Hoje é 15. Que bosta. Hoje é 15 de maio de 2019. No dia 15 de maio, junho, julho, agosto, setembro. Dia 15 de setembro... a meta da minha conta é estar com 25k de cupons pra pegar uma Kona Anjo no Fukurokumaru se ela vier. Se não vier, foda-se, vai vir um evento que a gente vai pegar ninja lá. Então, vamos fazer um negócio. Como eu falei, eu não tenho corda S ainda, não tenho nenhum artefato S, cara. Nenhum artefato fucking S. Porque essa porra ainda não veio, né? A gente fica puto. Que a gente só tomou no cu errado, tá ligado? Não, o que acontece? Eu tô esperando vir essa bodega. Já estamos aqui há 27 dias e essa bodega não veio. Não veio sequer um artefato roxo. O artefato roxo não é... a bolinha roxa lá, a essência roxa nesse baú de engraçado. Não veio. Ainda não veio. Nem pergaminho. Ah, não. Foi o pergaminho roxo. Pelo menos isso. Mas mesmo assim. Eu não vou gastar cupons. Não vou gastar rios pra upar essa bodeguinha aqui. Não vou upar isso aqui. Que eu não quero, nem quero gastar as minhas 5 essências que eu estou juntando aqui há 1000 séculos, né? Tenho 5 essências douradas. Eu não vou gastar upando esse negócio, não. Caguei, foda-se. Entendeste? É isso aí. Cadê a essência? Essência, essência. Vem, carai. Eu estou puto porque eu tô puto, entendeu? Tô muito puto. 2 manas comemorativas não serve pra nada, porque não adianta nada que não dá pra gastar. Fiquei puto porque no último evento essa porra veio e comeu todas as moedas permanentes que tinha. Então veio, ficou com essa fuleiragem de vir moeda temporária
E aí levou as que eram permanentes na atualização. Então fiquei puto com isso. Cadê a porra da essência daqui? Tenho duas essências roxas que eu consegui pegar no saque de mina, pelo menos isso. E cinco essências perfeita. Cinco essências douradas. Eu tô esperando sair minha corda S. E eu tenho que upar a corda S no talo, no máximo, que é level 75. E eu não tenho. A minha mina, ainda tá. Tenho duas minas ainda. Eu só tô com duas minas abertas. Uma no nível 5 e outra tá no nível 13. E demora meio século pra conseguir upar essa bodega. Então o que, que a gente vai fazer? Vamos esperar 4 meses. 4 meses pra pegar a ferramenta S, as 4. Os 4 artefatos S e juntar cupom. Não interessa o que vai vir, mano. Foda-se o que vai vir. Eu vou juntar os cupons pra pegar a porra de um ninja, seja lá qual for. E pega a força. Se pá, a gente upa um refino 10, que eu tô puto. Tô puto que eu não quero mais Naruto também. Então, é isso. Eu tô só fazendo vídeo porque... Não sei por que eu tô fazendo vídeo. Não tenho o que fazer da vida. Eu vou gravar vídeo e descontar minha raiva no vídeo. Então, não em você. Mas se você tá assistindo até aqui, sinto muito se você se sentir ofendido pela minha raiva. Mas é porque, cara... Tem servidor aí que uma fake pegou... Fake. Cara com level 85, com 20k de força, pegou o Naruto 6 caminhos duas vezes na porra desse evento. E em nenhuma das contas eu consegui pegar Naruto. Eu tenho 4. Cala a boca, moleque! É, tá vendo? Até meu filho tá puto. É, então. Já tá bom. Tá? Vai pra lá, moleque! É, então. Esse negócio é contagiante, tá ligado? Então, tipo. Tá bom, vai assistir, velho. Então é isso, gente. Eu só vim falar desse evento que tá meio bosta. Então, é uma semana pra guardar cupom. Na verdade, eu vou guardar cupom eternamente aqui nessa conta agora, porque eu não vou mais gastar cupom com besteira. Tipo, eu não vou fazer essa loucura que eu fiz e gastar 12k de cupons num evento de sorte. Então, se eu fizer isso, gente, é porque eu tô sem saco com esse jogo. Como eu tenho 4 contas, então eu tenho que fazer alguma coisa pra mostrar pra vocês. Eu não quero comprar o ovo da conta esse. O evento tá meio bosta. É tão bosta que eu não quero nem comentar sobre ele. Vi que Sami no Fukurokumaru tá meio troll. E por 25k, mais troll ainda, porque ele vale 18. Então, se você tiver faltando frag pra pegar ele, beleza. Gasta aí os seus cuponzinhos, mas... Esse evento da salada de frutas aí é outro evento bosta que, tipo... Pra quê? Entendeu? Tanto evento legalzinho pra vir pro BR, coloca esse evento merda aí. E o martelinho não veio, né? De novo. Descasaram o martelinho do Fukurokumaru e... descasaram o martelinho da lanterna e não colocaram de volta. Então, tipo... A gente só olha pra essa semana. É uma semana de ficar assim... Parabéns, Oasis Jogos. Mais uma vez. E, cara... Descoberta de Haku e Shoza... Não vale nem a pena comentar, mano. Na moralzinha. Então... Se você tá puto também com a evento da semana, deixa seu like aí. E a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou e é nóis.